Olá malta e sejam muitíssimo bem-vindos finalmente de volta ao Medieval 2 Total War Kingdoms. É verdade, um novo verão dos WF Games está a chegar e não haja dúvida que a tradição tem que se cumprir e eu tenho toda a honra em cumprir esta tradição todos os anos de vos trazer uma destas grandes expansões que já há quase 10 anos que nos vem a trazer grande gosto e prazer em jogar do Kingdoms para o Medieval 2 Total War. E portanto este ano é no Britannia Campaign e estas são as facções que vocês vão poder escolher. Eu devo-vos dizer desde logo que há aqui uma que eu vou eliminar da votação. Estou a falar obviamente da Noruega. Isto simplesmente porque isto é uma campanha britânica, que tal como o nome diz. E a ideia é lutar das duas uma. Ou pelo domínio de toda a Grã-Bretanha com a Inglaterra. Portanto, subjugar todos os outros povos, como acabou por acontecer na história. Ou então, lutar num dos lados dos libertadores. Quer seja o lado de Gales, da Escócia ou da Irlanda. Portanto, a Noruega é simplesmente um invasor que nós iremos descartar logo à partida. Portanto, ficam as outras quatro facções. E vou passar a apresentá-las uma a uma a partir de agora, para vocês poderem ter uma ideia mais afeta àquilo que pode ser a vossa decisão. E, portanto, começaremos com a Inglaterra. Eu devo dizer desde logo que esta é talvez a campanha menos interessante de todas, pelo simples facto de que a Inglaterra já é jogada com muita gente, malta. Se vocês forem ao YouTube, é daquelas campanhas, é provavelmente a facção do Medieval 2 em stainless steel, aqui no Britânia, em qualquer mod em que exista a Inglaterra, é a facção provavelmente mais jogada de todas, porque é quase tomado como um dado adquirido. Eu também, quando comecei a jogar Medieval 2, foi a primeira facção com que joguei. É aquela facção básica para aprender a jogar. E, portanto, é quase inevitável toda a gente já ter jogado ou toda a gente já ter visto um gameplay uma vez na sua vida. Desde que jogue Total War, obviamente, com a Inglaterra. E, portanto, eu acho que por aí isto abate um pouco a variedade do nosso canal, que é sempre uma coisa que a gente tenta ter. Mas pronto, mas é uma opção. Se vocês quiserem ver, de facto, uma campanha com a Inglaterra aqui na Britânia, e se quiserem ver aquilo que historicamente foi feito, que foi o domínio inglês da Grã-Bretanha até ao século XVIII, depois é que o Reino Unido acaba por ser fundado e reconhece relativa autonomia aos outros condados e ducados dentro da União. Se vocês querem seguir esse caminho, é na Inglaterra então que devem votar. E portanto é isso. Ora bem, quais as vantagens de jogar com a Inglaterra? Não haja dúvida que a grande vantagem de começar com a Inglaterra é que a Inglaterra já começa com muitas regiões, com bastantes regiões mesmo. Começamos basicamente com aquilo que é a Inglaterra atualmente, e aqui também com um grande domínio na parte central e um pouco do norte da ilha da Irlanda. Portanto, temos essa vantagem. Depois há outras grandes vantagens, como é óbvio, que são as unidades. Eu diria que a Inglaterra é capaz de ser a facção aqui desta expansão que tem, desde o início, um roster de unidades mais forte e mais variado. Portanto, já unidades relativamente bem avançadas. Acho que já temos logo Feudal Knights no início, por exemplo, só para vocês verem. E, portanto, também é relativamente fácil de recrutar tropas para esmagar exércitos inimigos. E até está aqui, e diz bem, aqui nas forças oficiais, que tem boa infantaria e forte infantaria pesada, sem dúvida alguma, que são, sobretudo, estes Armored Swordsmen. Eu acho que no caso deles nem é Feudal Knights, é Armored Swordsmen mesmo, que fazem mais ou menos a vez. Depois, as desvantagens de jogar com a Inglaterra. A desvantagem mais flagrante é, sem dúvida, o facto de estarmos rodeados de vários inimigos.
na principal parte da Grã-Bretanha temos os galeses a ocidente, a norte temos a Escócia e depois temos aqui que lidar com o problema irlandês, visto que estamos esmagados entre as duas Irlandas, que são uma facção só, claro, neste jogo. E portanto, sem dúvida que podemos ter ali alguns problemas ao início, sobretudo em termos de fronteira, mas que eu penso que não serão assim tão graves de recuperar, visto as outras grandes outras vantagens que nós temos em aspecto militar. Também diz aqui que nós temos uma pobre variedade de cavalaria, que pode ter alguma influência por duas razões. Uma, porque eu sei, os escoceses não digo nada, porque já vamos ver que a Escócia tem uma unidade especial que é letal contra a cavalaria, mas sobretudo os irlandeses e os galeses têm, inicialmente são compostos por exércitos de infantaria relativamente leve, alguma muito baixa mesmo, cuja melhor forma de destruir é sem dúvida com cargas de cavalaria. Portanto, não ter cavalaria poderia ser uma desvantagem para podermos limpar esses exércitos iniciais mais facilmente. E o outro problema de não ter cavalaria pode estar relacionado com a rapidez do movimento dos nossos exércitos. Como a maior parte das tropas, como aqui diz, são pesadas, com armadura pesada, torna-as também mais lentas no movimento no mapa de campanha. E, portanto, aquela questão de salvar as fronteiras o mais rápido possível, tanto a norte como a ocidente, como na Irlanda, pode se tornar mais difícil também chegar lá mais rápido. A outra desvantagem de jogar com a Inglaterra, eu acho que esta é mesmo a final, é a questão de uma facção que vai aparecer eventualmente, que eu não me lembro exatamente do nome deles, mas acho que é a Aliança dos Barões ou qualquer coisa assim, que eu acho que surge aqui no nordeste da Inglaterra. E é, portanto, mais ou menos uma facção de horda rebelde que surge no coração do nosso reino e que nós temos que lidar com ela também. E aqui, ao contrário dos escoceses, dos galeses e dos irlandeses, acho que esta facção, logo desde o início, já tem tropas muito boas, porque também é uma facção eminentemente de cultura inglesa pura. Portanto, temos essa questão, não é? E, portanto, esta é a Inglaterra apresentada para vocês, malta. Só aqui vendo os objetivos de campanha, que pode ser sempre um fator também relativamente decisório na vossa tomada e ponderação de decisão. Nós vamos jogar, em qualquer dos casos, a campanha curta, porque uma campanha longa que nos obriga a tomar tantas regiões para o verão, mesmo com as lives que nós estamos a prever fazer, que nos podem fazer avançar 3 horas no gameplay, acho que mesmo assim não vai ser suficiente o tempo que temos no verão. E eu honestamente não quero continuar estas campanhas para o ano letivo. Eu no ano letivo quero, em setembro, quando chegar a setembro, eu quero mesmo começar novas coisas no canal, como sempre, que é para as coisas poderem andar. Portanto, isto será uma campanha de verão, e uma campanha de verão tem que ser mais ou menos aqui 25-35 regiões, é mais do que suficiente. E, para além do mais, porque tomar estas 35 regiões ou 25 vai ser complicado, sobretudo com as outras facções, porque a Britannia Campaign não é fácil. Eu diria que talvez seja uma das expansões mais difíceis, juntamente com o Teutonic Campaign e o Americas. Para mim, o Crusades é de facto mais simples. Mas enfim, é isso. Portanto, temos que ter 35 regiões, incluindo Londres, Carnarvon, que é basicamente a capital de Gales, Edimburgo, que é a capital da Escócia, e Dublin, que é a capital da Irlanda. E eliminar Gales. Não temos que eliminar mais facção nenhuma, só Gales. Mas, na boa verdade, temos que ter, pelo menos, assegurar o nosso domínio em cada uma das capitais dos diferentes reinos. Mas sejamos concretos e honestos, malta. Isto das 35 regiões vai nos obrigar a ter, basicamente, o domínio na Grã-Bretanha toda. Portanto, aí vocês têm. Depois, qualquer das formas, isto é a Inglaterra apresentada. A facção seguinte é Gales, que eu acho uma facção bastante interessante, porque eu diria que Gales acho que é das únicas
facções que só nos aparecem no Britannia. Eu acho que não existe em mais nenhum jogo oficial do Medieval 2, mais nenhuma expansão. Acho que nunca vi em mais nenhum modo, talvez haja num ou noutro que eu conheça menos bem, mas Gales não aparece geralmente, e portanto, só por isso já é interessante. Outra coisa interessante de jogar com Gales, e que eu gosto sempre, é que começa pequenina, e começa num cantinho, o que significa que a expansão será de um lado para o outro, que é sempre uma coisa que eu aprecio imenso. Depois, quais são as vantagens de jogar com Gales? Aqui diz que tem um número de unidades capazes de lutar em diferentes papéis. Portanto, isto deverá querer dizer que tem, portanto, provavelmente infantaria que é usada como unidade de míssil, ou unidades de míssil que também podem lutar como infantaria, ou infantaria com lanças, não sei. Quer dizer que tem exércitos muito adaptáveis. Isso pode ser um fator determinante contra a Inglaterra, sem dúvida nenhuma, visto que isto pode ajudar a combater a variedade de tropas que os exércitos ingleses conseguem ter ao início. Portanto, isso é sem dúvida uma vantagem. Outra vantagem, como eu vos disse, é o facto de a expansão ser em princípio unilateral, portanto no sentido oeste-leste. Obviamente que vai ter que ser nordeste, oeste, ou melhor, nordeste, leste e sudeste. Se jogamos com Gales, não nos vamos preocupar com a situação inglesa na Irlanda. Vamos esperar para ver o que acontece e depois, eventualmente, se os ingleses tomarem a Irlanda, a gente vai contra eles. Se não tomarem, não nos interessa. Mas é isso. Apesar de aqui dizer que temos que ter Dublin, portanto, se calhar convém conquistar Dublin aos ingleses antes que os irlandeses a conquistem, porque nós, de facto, se jogarmos com Gales, não vamos ter tempo suficiente e vamos ter paciência suficiente a lutar contra os ingleses para ter que ter um outro inimigo. Mas é isso. Depois, a desvantagem de jogar com Gales é não ter infantaria pesada. Eu sei que existem bolsas de unidades de infantaria pesada, para aí uma ou duas, porque eu lembro-me de ter jogado com Gales pessoalmente numa campanha aqui. Eu não a completei, só foi só mesmo para experimentar. Foi para aí que há 3 anos que eu joguei, no verão, há 3 anos, e por acaso até foi uma campanha que achei bastante interessante, mas de facto era um bocado complicado arranjar boa infantaria. Eu lembro-me que o que eu usava mais eram arqueiros e lanceiros, sobretudo. E depois a nossa unidade especial é o Sethwyr, que é uma unidade de arqueiros, portanto dá logo a ideia que as unidades de míssil são uma especialidade de Gales. Outra desvantagem de jogar com Gales é, obviamente, ter que dominar a Inglaterra, porque diz aqui nos objetivos que nós temos que eliminar a Inglaterra. E eliminar a Inglaterra implica muita, muita conquista, se vocês virem aqui. Mas pode ser uma campanha desafiadora e bastante interessante, porque não? Os outros objetivos são ter 25 regiões, incluindo Carnarvon, que já temos, Dublin, portanto implica também aqui uma expansão eventualmente para a Irlanda. Talvez até podemos ajudá-los no seu processo de libertação contra os ingleses aqui, e ter obviamente Londres, porque isso faz parte do território inglês que nós temos que conquistar. Portanto, isto é Gales, malta. Passamos para a Escócia. A Escócia é uma facção interessante que eu não me importaria nada de jogar. Obviamente que para mim pessoalmente acaba por ter menos interesse do que as outras, porque mesmo assim sempre tem mais interesse do que a Inglaterra. A Inglaterra é mesmo aquela que eu gosto menos, mas a Escócia é capaz de ser das outras três aquela que tem menos interesse para mim pessoalmente, mas isso não interessa, nem deve ponderar na vossa decisão, pelo simples facto de que, como vocês já devem saber, eu estive a jogar há pouco tempo uma campanha comentada em inglês aqui no canal. Foi uma pequena experiência que fiz, e joguei precisamente com o Reino de Alba no The Last Kingdom, e o Reino de Alba é basicamente a Escócia, portanto as unidades são muito parecidas, apesar de, obviamente, o Last Kingdom ter unidades muito, muito específicas e novas, inovadoras e diferentes, mas a cultura é relativamente a mesma, portanto até em termos de geografia, até em termos do que é que haveríamos de fazer em termos expansionistas,
porque eu lembro-me que nessa campanha comecei a guerra aqui contra os vikings, e aqui basicamente seria a guerra contra a Noruega, numa fase inicial, não é? E depois eventualmente lutei contra os saxões aqui no sul, contra os irlandeses, provavelmente era a mesma coisa que a gente teria que fazer nesta campanha, portanto, para mim pessoalmente podia deixar de ter interesse. Para aqueles que viram a campanha em inglês, que ainda foram alguns, talvez também tivesse menos interesse, mas para a esmagadora maioria dos outros que não viram a campanha comentada em inglês do The Last Kingdom com o Rei de Alba, provavelmente até podem achar a Escócia uma facção interessante. E eu acho interessante, eu acho interessante, eu gosto muito da Escócia. Eu diria que é a minha parte favorita da Grã-Bretanha. Pessoalmente, eu, como vocês devem saber alguns, eu adoraria ir à Escócia um dia, era a minha parte favorita e preferida que visitaria em toda a Grã-Bretanha. Portanto, pessoalmente tenho um gosto muito, muito grande pela Escócia, mas aqui para o gameplay, não sei, há coisas que me desligam mais, talvez por eu já ter andado muito aqui em termos de gameplay, não é? Mas enfim, mas a Escócia pode ser uma facção interessante se tivermos uma vista neutral sobre ela. Simplesmente porque eu diria que esta é talvez uma das facções mais desafiadoras para jogar, porque ao mesmo tempo que temos que lutar obviamente contra a Inglaterra, não haja dúvida que temos aqui a grande ameaça da Noruega. E eu devo-vos dizer, malta, a Noruega é uma facção forte, é uma facção bastante forte. Eu já vi uma campanha uma vez com a Escócia de um youtuber qualquer, acho que ele era, não era norueguês, era dinamarquês ou qualquer coisa assim, mas já há muito tempo atrás, já antes de começar o canal, aliás, devo-vos dizer. E lembro-me que ele jogou com a Escócia e ele lixou-se bem. Portanto, eu tomei pela experiência dele que jogar com a Escócia no Britânia é difícil, sobretudo por causa da Noruega, e obviamente porque depois temos que lidar com os ingleses aqui. Portanto, nesta vez estamos a começar com as desvantagens, mas pronto, já tratamos delas. Outras vantagens aqui, não temos cavalaria, o que é mau, o que é bastante mau contra a Inglaterra. Apesar da Inglaterra também não ter grande variedade de cavalaria, poderia ser sempre uma vantagem, porque podemos cair bem em cima dos exércitos de infantaria deles. E os nobres preferem lutar a pé, ou seja, em princípio os nossos generais também não são cavalaria, ou seja, nem o general é um cavaleiro, o que pode também ser um bocadinho negativo. Mas pronto, essas são as grandes vantagens de jogar com a Escócia, eu diria. Portanto, aqui estarem sanduichado entre a Inglaterra e a Noruega, e relembro que a Noruega é uma facção que aparentemente parece não muito difícil porque é pequena em termos territoriais, mas garanto-vos que é difícil, pelo menos do que eu vi dessa campanha. Aqui pode-se provar ao contrário, não é? Nunca se sabe. O facto de não ter cavalaria é também um bocado chato, sem dúvida alguma. Depois, as vantagens de jogar com a Escócia. Uma das vantagens, sem dúvida, são estes Noble Pikemen, que são máquinas de guerra. Era isto que eu vos estava a dizer ao bocado que vos ia falar agora, que são os melhores piqueiros de toda a expansão, do que eu saiba, e um dos melhores piqueiros de sempre no Medieval 2. Eles são mesmo muito bons. Apesar, lá está, da Inglaterra não ter grande variedade de cavalaria, os noruegueses ainda vão tendo alguma, ainda que leve, mas vão tendo, e portanto estas unidades podiam ser essenciais na proteção das nossas fileiras contra essas cargas de cavalaria, sobretudo. E cá está, fazemos um excelente uso de piqueiros e de lanças, portanto uma facção muito virada para o espeto, digamos assim. Depois, outra grande vantagem de jogar com a Escócia, e isto eu não sei se acontece com qualquer outra facção, mas eu sei que a Escócia tem um mecanismo de gameplay especial nesta expansão, que é o evento do surgimento do William Wallace, que está aqui no background atrás, se vocês conseguem ver aqui, com a cara, meia cara pintada de azul. Vocês viram o filme do Mel Gibson, Braveheart, sabem de quem é que eu estou a falar. O William Wallace é o grande herói nacional até hoje da Escócia, que lutou pela libertação da mesma do jugo inglês, precisamente nesta altura, século 13-14. E portanto, nós ganhamos esse mecanismo de gameplay. Eu acho que nos dá uma série de vantagens, acho que nos dá moral às unidades, acho que dá exércitos extras. O William Wallace passa a ser um general nosso, personagem histórica, portanto, por aí também
temos essa vantagem e também torna, obviamente, o gameplay algo interessante até para, em termos de dinâmica com vocês, que é uma coisa que a gente faz sempre nos nossos gameplays. Agora, por fim, o que falta-vos falar é dos objetivos de campanha, que é ter também 25 regiões, incluído Edimburgo, Castletown, Glasgow, Kirkwall, Skye e Isle of Islay, que basicamente tudo isto são regiões aqui na zona da Escócia. Portanto, será uma campanha muito focada na unificação da Escócia, sobretudo, e eventualmente tem algumas conquistas contra os ingleses, mas não necessariamente em nos afirmarmos como a grande potência dentro da Grã-Bretanha. Não é como os ingleses querem, como eles querem fazer a eles, que eles é que querem afirmar-se com essa potência. Não, nós queremos é simplesmente ganhar a nossa independência, mas para isso temos que nos libertar tanto de algumas terras que os ingleses tomaram com os séculos, como de alguns raids que os noruegueses estão a fazer neste momento. Depois, por último, mas não menos importante, temos a facção da Irlanda. E esta, tal como o Gales, é daquelas facções que também aparece muito raramente noutros modos ou expansões para o Medieval 2. E daí ganha também o seu interesse e a sua importância. E eu acho que é uma das facções mais interessantes de toda a expansão também. Portanto, a Irlanda começa dividida, como vocês veem, que é uma coisa que eu habitualmente não gosto muito, pessoalmente, vocês sabem, eu não gosto de facções nem que começam com um território muito grande, nem que começam com um território espalhado, mas eu aprendi com o tempo que pode ser interessante também fazer campanhas dessas, porque aumenta também o desafio inicial da mesma. E não haja dúvida que jogando com a Irlanda o desafio inicial é bastante grande, sobretudo por causa, obviamente, da pressão inglesa aqui, que nos vai fazer ter aqui umas guerras iniciais bastante agressivas, eu diria, contra os ingleses, para os expulsar da nossa ilha. Mas torna também a campanha interessante, e isto eu diria que é uma das vantagens de jogar com a Irlanda, é o facto de, unificando a nossa ilha, nós estamos separados do mundo, portanto podemos levar o nosso tempo todo que quisermos a preparar exércitos antes de avançarmos para o território inglês e levarmos a nossa vingança até os nossos overlords e até Londres, eventualmente. Não diz aqui nos objetivos, mas se eu jogasse com a Irlanda, não haja dúvida que eu gostava de levar a vingança por estes anos todos de jugo aqui na nossa ilha, sermos agora nós a pô-los sobre o nosso jugo na ilha deles. Portanto, pode ser uma vantagem o facto de nós começarmos numa ilha grande, com territórios suficientes para ter uma economia estável e poder recrutar exércitos também relativamente bons antes de partirmos para uma guerra. Portanto, temos essa pressão inicial, sem dúvida, contra a Inglaterra, isso é uma desvantagem, mas depois tudo se descompressionará assim que tivermos unificado a ilha e pudermos começar a avançar ao ritmo que a gente preferir. Outra vantagem é que temos uma boa mistura de cavalaria, portanto, finalmente uma facção que tem boa cavalaria, e lembrem-se que eu sou um fã muito grande de cavalaria, e unidades de míssil, mas de gunpowder, portanto, com armas de fogo, que eu aprendi a gostar sobretudo com a minha campanha que joguei no Shogun 2 há pouco tempo com os Date, sobretudo na parte mais tardia da campanha, começamos a ter este tipo de unidades e eu comecei-me a interessar até bastante por elas. Portanto, se vocês escolherem esta facção, pode ser uma maneira também de eu ganhar ainda mais interesse neste tipo de unidades um pouco diferentes. Isto pode dar muita vantagem, obviamente, contra as unidades com armadura pesada de Inglaterra, sem dúvida alguma, porque as unidades de Gunpowder têm essa vantagem. Os Matchlock têm sempre vantagem sobre unidades de infantaria pesada. No entanto, eu acho que estas Gunpowder Units só vão surgir um pouco mais tarde na campanha, portanto... Mas lá está, se a gente conseguir lidar com esta pressão inicial inglesa no início, podemos ter o tempo que for preciso para ter jogado Gunpowder Units antes de invadirmos a Inglaterra. E pronto, as fraquezas é que não temos grandes unidades de lanças nem de pikes. Honestamente, até nem é uma grande desvantagem, porque se o nosso principal inimigo for a Inglaterra, eles também não têm grande cavalaria, portanto, enfim... Mas é isso, portanto, esta é a Irlanda apresentada também para vocês, malta.
teremos que ter 25 regiões, incluindo Dublin e Trim. Boas, ambas as cidades ou castelos estão na Irlanda, portanto. Também, tal como a Escócia, é uma facção muito virada, sobretudo para a afirmação e independentização do nosso reino, mas eventualmente com uma guerra expansionista contra a Inglaterra também. Portanto, é isso, malta. São as quatro facções apresentadas. Basta comentarem aí embaixo e dizerem qual delas é que querem. Aquela que tiver, obviamente, mais votos é a escolhida. Tem até à próxima quinta-feira, dia 9 de junho, para escolherem a facção com que querem que a gente jogue. E esta campanha irá começar, então, no próximo sábado, dia 11. E com ela começará, obviamente, todo o resto da programação dos WF Games, que vocês poderão consultar num vídeo que saiu simultaneamente com este, aqui no canal, precisamente sobre a programação para o verão da WF Games 2016. Portanto, volto a recordar, malta, podem votar na Inglaterra, em Gales, na Escócia ou na Irlanda, para nós jogarmos esta promissora campanha do Kingdoms, a última desta primeira ronda de gameplays que fizemos do Kingdoms. Mas é isso, malta, espero que tenham gostado desta pequena apresentação de cada uma das facções. Não se esqueçam de votar em baixo. Volto a recordar, até à próxima quinta-feira, dia 9, para começar na sábado, dia 11. É isso, malta, espero que tenham gostado, então. Não se esqueçam de ver o vídeo da apresentação da programação dos WF Games para o verão 2016, que já saiu também. E é tudo, malta, fiquem bem, beijos, abraços e muitos palhaços. Até à próxima.